Ó, picolé, colé, colé! Ó, picolé! Alô, bigolé! Tem limão? Tem sim! Também! Tem CPF na nota? Eu não tenho CNPJ, moço. Eu tenho! E entrego na empresa e se quiser, vendo online, né? Tu tá podendo, hein? Que eu tô fazendo a semana do meio do Sebrae. Lá tem tudo pra melhorar, inovar e profissionalizar o nosso negócio. Que eu tô meio sem grana. É tudo de graça! Partiu Semana MEI! Chega junto com o Sebrae na Semana do MEI. Inscreva-se já!